Gente, olha o que eu descobri aqui. Olha, Mário Zan, vocês sabem quem ele é? Então, sabe sim. Escute, ó. Pula a fogueira, iaiá. Ele é o compositor. Do meu amor. Ele é o compositor das músicas das festas juninas. Via sanfona. E uma que você já dançou na sua escola. Pula a fogueira, iaiá. Pula a fogueira, ioiô. Na, chorar. Meu amor. Tá de frente pra Marquesa de Santos. Ele no lugar. Olha, de honra para esse grande sanfonista italiano que trouxe grande alegria para a galera da minha década, da minha época e épocas atrás de mim, um pouquinho mais para frente e que foram se apagando, né? Hoje, imagine a galerinha do TikTok dançando essa música. Vai tomar aqui, aqui. Vou até fazer uma dancinha, como seria a festa junina aqui, com a sanfona, que seria aquelas dancinhas do TikTok. Totalmente diferente, né? Nossa, não poderia deixar de prestar as homenagens ao Mário Zan. Quem foi Mário Zan? Mário Zan foi um grande sanfonista italiano, erradicado aqui no Brasil, que compôs grandes melodias via sanfona para o povo brasileiro. Inclusive, duas de suas músicas internacionalizou, tá? Tanto na Inglaterra como na Itália, né? Vou aqui filmar o túmulo dele para vocês. Bom, vou filmar aqui para vocês o túmulo do Mário Zan, né? Vamos lá. Ó. Ô, vontade de dançar. Ó. Mário João Zan Domenegue. Não posso ir mais, senão o YouTube vai me bloquear, né? Mário Zan, solista de acordeão e compositor, nasceu na Itália 9 de outubro de 1920, morreu no Brasil 8 de novembro de 2006. Mário Zan. Aqui tá o túmulo dele, né? Tem uma fotinha dele ali. Ó. Família Mário João Zan Domenegue. Mário Zan. Tem um QR Code ali, tá, gente? Vou ver aqui, ó. Tem um jarrinho de flor ali. Tem um antuanúrio, né? Antúlio, algum nome assim, nome dessa planta ali. Tem um QR Code. Vou botar aqui para ver se vocês aproximam o celular e dá para vocês verem alguma coisa aí dele, né? É, tá na quadra 5. E o Mário Zan, aqui é o túmulo dele. Tem mais gente aqui enterrada com ele. Tem uma plaquinha aqui, olha. Mário João Zan Domenegue, Mário Zan, músico, compositor, jazigo horizontal em granito, branco, Dallas, tá? Com cabeceira proeminente em formato de acordeon. Olha! Instrumento tocado por Mário Zan. Rua 5, terreno 5. Vamos para cabeceira, olha, cabeceira em formato de acordeão, realmente. Viu? Com uma santa ali, né? E aqui, olha, tem mais gente aqui, olha. José Zan Domenegue, Adélio A. Zan Domenegue, Emma Carmelo Zan Domenegue, Maria Esteves Zan Domenegue, a família, né? Toda, né? A Angel Agabite, Maurício Moreira, Angel Agabite. Maurício Moreira da Silva, Ezelina Zan Arabit. E é esse o túmulo aqui, né? K2, vamos botar o K2 aqui, gente. Ó. Sim, mas não tá tanto, né? Movimento espiritual. Vendo aqui. Há uma energia, sim, porque o cemitério aqui é rodeado de energia.
foi constatado em todos os túmulos, nem todos os lugares que eu vou, que eu passo, tá vendo? Tem uma grande energia própria do cemitério mesmo, tá? Consolação, né? Bom, gente, é sempre bom, né, quando a gente vê alguma pessoa assim, né, que lembra nossa infância e adolescência. Eu dancei muita quadrilha, muita festa junina na escola, na rua. A gente dançava na rua, fazia festa de rua, né? Fazia os terreiros lá, fechava, fazia competição entre ruas de quem dançava melhor. Qual era aquela turma de quadrilha que dançava melhor do que a outra? E eu dancei muito ao som do acordeon do Mário Zan, nem eu sabia. E aí foi bom ter relembrado isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijinhos de luz e até o próximo vídeo.